Você tá entendendo bem, você tá entendendo, eu tô falando brasileiro. Bolsonaro acabou. Você tá recebendo mensagem no meu celular. Todo mundo, todo brasileiro tá recebendo mensagem no seu celular. Você tá recebendo mensagem desse espírito mandar para você. Você não é presidente mais. Você não é presidente mais. Não quis resistir. Que isso? Que isso?